E aí, cadê o jogo? Cadê o jogo? Parou o jogo? Ele escolheu e ele está levando aqui um barril da cerveja desde 1 hora da tarde. Ah, é mesmo? Você tá bebendo nem leite aí. Aqui, eu já enterrei. Eu vou falar. Botou pra enterrar? Sentiu o Vitor, o Poranguinho, Jarba do Sul e João Paulo. Quando eu faço a mexada nas capinhas, viu? Dá ao vivo. Vocês não esquecem de deixar o like no canal aqui do meu amigo aqui, não, viu? O melhor canal do Brasil. E companhia alimentada no paletó de madeira, viu? Salve, salve galera do canal, vai logo deixando teu like, vamos bater 10 mil likes nesse vídeo galera. Galera, tá passando como se inscreve no canal, bem simples, clica em inscrever-se logo abaixo do vídeo, ativa o sininho. Então galera, muita resenha do Piauí, muita treta. Treta não é chegar à via de fato, tem muito significado pra treta, beleza galera? Segue o vídeo aí, é resenha do Piauí, o lobisomem da meia-noite. Como é aí, Piauí? Correu. Meu parente quer correr ou não vai correr? Tá aqui escondido, aí, escondido ali. Correu, é você. Olha ali. Olha lá, correu. Aqui é resenha do caralho, meu velho. Botou Jarbas pra correr, Piauí? Ô Piauí, você passou a enxada. Como é a história? Se subir. Se subir, bora correr no bolinho. Bora, então deixa o papai cair duro. Ô Piauí, ô Piauí, ô Piauí, ô Piauí, ô Piauí, como é? Galera que quer ver o tênis do Piauí, manda um sim aí, que eu vou mostrar o tênis dele, bem pertinho. Como é aí? Vou mostrar agora. Manda sim. Jarba do Sul correu. Quem tiver no salão tirando do Bahia não pode subir. Ó, então dizendo que a sua sorte é o tênis. Sua sorte é esse tênis. Mostra o tênis aqui pra galera. Aqui é top de linha, meu amigo. Botou pra correr mesmo, mano. E passou. Aí. Quer correr no faro aí, pode? Correu. Bolinho. Eu quero só Jarbas. Aí, Piauí. Ei, Piauí. Vamos, Não, ele já
ganha zero. O salão inteiro. O que que eu vou ganhar? Vai bolinho com ele aí. Se subir no paro aí, vai tá bom. E o bolinho tá bom não, né? Correr. Não, correu. Vai bolinho com ele. Olha, paro aí, pra correu. Busca lá o João Paulo. Ia bem. Pode caçar o João Paulo no salão. Tirando o banho, pode caçar qualquer um. Ih, rapaz, como... Tá escracho hoje? Você tá escracho hoje? Eu tô, João. É difícil ouvir no salão, mas quando eu venho, meu nome é Desavesso. Oi. Eu sou meu amigo Júnior. Beleza, vai deixar o like. Deixa o like no canal do Miminho Júnior. Aí. O melhor canal do Brasil. Tamo junto e misturado, Piauí. Valeu, meu... Todo mundo? Todo mundo. De mamãe a caducana. De quem? Como é de mamãe o quê? De mamãe a caducana. Que é o maior lobisomem da meia-noite. É, o lobisomem da meia-noite aqui. É o resenha do caralho, viu? Esse lobisomem é onda. Então, vai aí, galera. O bicho tá na moda, viu, mãe? Camisetinha toda florida do Agostinho Carrara. Esse Piauí é foda, hein? Moranguinho, o pior que ele desceu a pé, hein? Moranguinho. Ei, Moranguinho, você ganhou o jogo de Moranguinho? O Moranguinho não veio. Porque ele é um cara cauteloso, mas se ele vem, eu vou dar uma rasteira nele. Apesar que eu dei uma pisa dele no bolinho. O quê? Eu dei uma pisa dele no bolinho. E Moranguinho? Moranguinho, eu dei uma pisa pro Vitinho também, o filho do Vitinho de São Paulo. E hoje eu tenho outra pista do filho brincando, viu? Aqui quem manda só é o terreiro, viu? É o galo, é o galo. Não, manda eles fazer tudo. E o Jabas, e o Jabas? E o Jabas, foi o quê? Ele correu. E se ele vier, tem café no... Tá morto, meu irmão. Como é que é a sua enxada? Como é que é a sua enxada? Aonde passa a enxada é pior. Aonde passa? É a resenha dele. Como é? Tu vai desafiar ele? Como é? Fala aqui. Fala aqui logo. Fala aqui logo. Agora pegou fogo aqui, viu? Agora pegou fogo. Como é, João Paulo? Aí. É o quê? Eita, pô. Agora o bicho pegou aqui. Como é? É na mesa dele? Peraí, peraí. Joga 5 mil. Ei, como é, Piauí? Já achei que pra eu pegar o jogo. Bora, se vocês dois vão agora, olha pra lá que eu vou ver sua cara se apanhando. Olha pra lá. Tinha caído aqui, mas voltou, galera. Olha aí se voltou. Não, nunca bati com você, não disse que eu não vou com eu vou até você pra correr. Aí, João Paulo, agora tu pegou. Aí o jogo é no pau, hein? E aí, João Paulo, vai se intimidar mesmo? O lobisomem da meia-noite tá envenenado. Botou o Jabas pra correr. Aí o Jabas correu. Moranguinho correu, você vai ser o terceiro. Olha, olha. Ele... Galera, olha aí como que tá a live, que eu tinha travado aqui, eu apertei sem querer. É uma empate com você, já tá bom. Ei, Baiano, vem cá. O Piauí tá dizendo que desafia você. O Piauí ali, o lobisomem da minha noite. Desafio, mas é... Ele desmeteu 6 pisos em você. 6? Ele meteu 6, mas eu dei 2 nele e não me quis mais. Deu 2 pisas nele? Olha ele aí. Aê, Piauí. Como é essa história que você meteu a pena? Deu 6 pisas, eu dei só 2. Ah, velho. Ih, Piauí. Ah, chama ele, chama ele. Você falou que você deu 6 pisas, eu dei só 2. Você não largou de nada. Depois 15, 2 eu te dei.
É o quê? Eita, Ezinha do caralho. Beleza? Mas vocês estão curtindo aí o conteúdo. Como é, pia? Ei, peraí, como é, vai? Não, como foi? Vai correr? Ele correu. É o quê? O cagão? Olha lá, pia. É mentira não, pia. Olha, pia. É mentira não. Sobe! Sobe! Eu vou jantar. Você vai levar as plantas no bolinho. Sobe! Ô, Piauí. Como foi? Correu aí, não vai ter mais. Olha, os melhores do Brasil. Que eu não joguei hoje, menos o Baianinho contra mim aqui. Que é meu irmão. Eu mais jogar. Amigo, né? Mas tirando aqui desse rapaz aqui, o que vier, ele e o Baianinho, o resto. Eu sou torcedor dele, número um. Esse é o melhor que eu estou fazendo. Esse é o melhor que é meu irmão. Tá jantando e malando, hein? Sobral desafiou ele, Sobral. Quem é? Sobradinho. Vou atender agora o melhor do DF, Brasília, Sobradinho. Já botei dois pra correr. Vai botar o terceiro. Aqui minha conversa não, aqui é verídico. É verídico. É isso que foi de bola, viu? Você tá, sabe como é que é? Você dá uma tacada usando a batata, você é o lobisomem. Não pode. Cadê o jogo? Parou o jogo? Ele correu e ele está levando aqui um partido da cerveja desde 1 hora da tarde. Ah, é mesmo, você está bebendo nem leite aí. Aqui eu já enterrei. Eu vou falar que eu botei para enterrar. Botou para enterrar? Dá ao vivo. Vocês não esquecem de deixar o like no canal aqui do meu amigo aqui, Júnior, não, viu? É o melhor canal do Brasil. E Companhia Limitada no paletó de madeira, jogo. Não precisa, filho. Não precisa. Como é que é? Não precisa.
fingir de bebê não, que o bebê que tem aqui que tá bebendo desde uma hora da tarde sou eu, viu? Tu sabe? Mas o recado que eu tenho pra você, eu vou arredar seu sapatinho novamente. Eu descobri que você só sabe jogar. Eu vou arredar seu sapatinho novamente. Eu descobri que você só sabe jogar bebendo. Você jogando bom, você não ganha de mim. Não, eu gosto de beber uma aguinha. Bom, você não ganha. Pode beber uma aguinha. Ah, ok. Mas eu vou te só que não pode ter aquela desculpa depois que perdeu. Perdi porque tava bebo, não. Aqui não existe esse negócio com bebo, não. Eu vou falar uma coisa pra você. Você é o número um do Brasil, né? Mas com a mão, toda vez que você subir, eu vou te derrubar. Eu vou lá no banheiro, viu? Agora eu vou falar mais dialogar, viu? Ha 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 ha!